o Dia Nacional das Comunicações, comemorado no dia 5 de maio no Brasil, em homenagem ao nascimento de Marechal Rondon, um importante desbravador e defensor das comunicações no país. Conforme o escritor e terapeuta brasileiro, Hélio Meneguzzo, o objetivo do Dia Nacional das Comunicações é destacar a importância das comunicações para o desenvolvimento social e econômico do país e para a promoção da cidadania e dos direitos humanos, além de fomentar a transmissão de informações, o acesso à cultura e ao entretenimento, a mobilização social e política, e o fortalecimento da democracia. O relatório da Federação Nacional dos Jornalistas denunciou que os 4 anos de governo de Jair Bolsonaro foram a maior ameaça para a liberdade de imprensa, com 570 agressões aos veículos de comunicação e aos jornalistas, resultando em um ataque a cada 2,5 dias, com o objetivo de desacreditar as instituições para garantir o projeto de destruição e garantias dos direitos conquistados desde a Constituição de 1988. Foram 1.442 ataques de violência a jornalistas. Foi o maior agressor das instituições democráticas, seguido pelos seus seguidores que igualmente atacaram a imprensa e promovendo tentativa de golpe de Estado. Felizmente, o Brasil vive em novos ares e a comunicação, como um dos pilares da democracia, permite que as pessoas tenham acesso a informações sobre as decisões políticas, os processos eleitorais, os direitos humanos e outras questões importantes que afetam a vida em sociedade. Uma imprensa livre, diversa e independente é essencial para garantir o acesso à informação, promover o debate público e a participação cidadã, além de fiscalizar e responsabilizar as autoridades e instituições públicas. O Dia Nacional das Comunicações é uma oportunidade para refletir e promover o acesso à informação e à comunicação de qualidade para todos os cidadãos brasileiros. Para reconhecer e homenagear os profissionais das comunicações, que trabalham para levar as notícias e as informações importantes ao público, e para promover o desenvolvimento social e econômico do país.